Olha, que nem diz o Thiago, 13 ônibus. Não, Tramontina, né? 13 ônibus. Exatamente. 13 Olha só, ônibus. E parece que vai ter mais uma gestação a caminho aí nos próximos meses, viu, Sônia Abrão? É mesmo? Pois é, e dessa vez, Karina Bach. Karina Bach. É ela que já é mãe do Henrico. Do Henrico, que é lindo, inclusive. Ah, ele exagera, né? Na beleza. Pra onde? Gente, dói, né? Aquela beleza que dói, né? Que você olha assim e você fala, ah, meu Deus. Ele é incrível de lindo, esse menino. E ela também, né? Você sabe que o Dr. Marcos Vinícius, ele fez uma cirurgia plástica nela já há algum tempo. Ele falou que é a única paciente que ele já viu voltar linda de anestesia foi a Karina Bach. Ele falou que quando ela acordou... Quando ela acordou, que eu olhei, eu falei, gente, ela continua linda. Que barba. Foi a única paciente que eu vi. E, ó, lógico que o Gen passou pro filho. A Karina, ela não pode ter filhos no método tradicional, porque ela teve que tirar a trompa. Sim, é verdade. Então, ela não pode. Aí, o que acontece? Agora, como ela casou com a Mauri Nunes, em novembro, escondido, mas nós descobrimos. Nós descobrimos toda a história. E agora ela vai fazer a fertilização, passar novamente pelo processo. Lá nos Estados Unidos mesmo, naquela mesma clínica de Miami. Só que é óbvio que agora o sêmen é do Amaury Nunes, que é o atual marido da Karina Bach. Então, assim, por tudo que ela passou, ela não pode realmente passar pelos processos. E aí ela quer, assim, até outubro, ela já quer estar grávida. Olha só, então, que quer dizer, já vai começar realmente o processo agora, de todos os exames, de tomar as medicações, que a gente sabe que tem que tomar uma enxurrada de hormônio, justamente para poder engravidar. E ela já está preparando aí um irmãozinho ou irmãzinha, podemos dizer assim, para o nosso querido Henrico Bach, que deslumbra nas redes sociais, inclusive ganhou o coração de Silvio Santos, né, Léo? Nós vamos falar de Léo e Silvio já também. E aí vai ser feliz. É a mesma clínica que a Karina Bach foi, que ela fez a inseminação do Henrico, que ela indicou para Tami e para Andressa. Elas também fizeram, também fizeram a inseminação artificial lá. E agora a Karina volta para Miami, né? E faz a segunda. Essas coisas têm que ser um lugar de muita confiança, Então, você sabe que deu tudo certo, graças a Deus. Né? Eu não tenho valores aqui, claro, né? Porque foi uma questão que me surgiu agora. Mas, gente, esses tratamentos são caríssimos. É 40 mil reais por tentativa. Meu Deus, é muita coisa. É querer assim, demais, né? É querer muito, e além de ser muito caro, é o que te provoca, né? Sim. Porque, olha, gente, o hormônio é uma coisa que afeta psicologicamente, emocionalmente. Tem clínicas que chegam a cobrar 100 mil reais por tentativa. Aí eu acho que é demais. Nossa, aí já é exploração total, é exploração, né? Porque o que faz de 40 a 60 mil, né? Porque o que o de 100 também vai fazer diferente, né? Não tem, o método é o mesmo, né? Você tem que tomar as medicações, enfim. Então é de 40 a 60 mil reais, o justo para ser pago por tentativa. Agora, gente, tem que falar, né? Tem picareta em toda a área. Então, os casais precisam tomar muito cuidado. Por isso que vai um indicando para o outro. Claro, e aí as porque ficam às com vezes mais até tem. Né, eu sei, porque tem amigas médicas, enfim, às vezes os caras fazem de propósito para você não esperar bebê, para não engravidar, para ir lá e pagar de novo. Sério? Tem gente que não consegue mesmo. É a máfia do bebê, a maldade humana, né? Eu tenho uma amiga que tentou 3 vezes, gastou uma fortuna, não conseguiu, partir para adoção. Olha, tem gente que perde casa, valor de casa. Verdade, querendo realizar esse sonho aí de maternidade. Valeu a pena? Valeu muito. Olha só. Olha essa carinha. Ele tem cara de criança feliz. Ele tem cara de criança feliz e muito esperta, né? Mas não pode virar moda, viu, Marcinha? Porque tem muita mulher que pode ter pelo método natural, que pode, mas elas inventam de fazer fertilização. Você acha? Eu acho que isso nunca. Você não sabe o que é isso, né? Não, eu acho que quem pode ter normalmente Vai ter normalmente, Felipe. Claro, porque é uma revolução dentro de você fisicamente e é um gasto emocionalmente, fora o gasto gigante, mas esse aspecto humano da coisa
físico é desgastante. Olha, já vi vários e vários casos quando eu trabalhava na Editora Abril, inclusive, que, meu Deus, falava, gente, para, não faz mais, né? Para com isso. E assim, às vezes, algumas mulheres conseguiram engravidar depois que pararam, depois que desencana, elas têm o filho de forma, acaba, né, com o auxílio da medicina, e depois elas engravidam, porque aí desencana daquele, tem dois, três depois. Será que a tecnologia vai avançar a ponto de uma mulher como eu engravidar? Eu adoraria. Eu acho. Eu acho que eu acho. Não demora nem, né? Eu acho que eu não vou estar viva. Eu não sei ainda. Eu acho que eu não vou estar viva, mas eu acho que vai, tenho certeza. Tecnologia faz coisas incríveis. Eu não vejo a hora, mas eu não vou estar viva, porque eu queria tanto engravidar. Vai. Nossa, seria a coisa mais linda do mundo. Porque eu tô emocionada de pensar. Olha, minha filha, tudo é possível hoje em dia, viu?